Fala uma frase que te representa. Sou muito criativo. Você é criativo? Você consegue inventar, sei lá, uma frase que te representa? Curte? Magro? Não gosta? Então o próximo é a sua cara. Tem uma frase aqui sim que te representa pra ela conhecer um pouco você? Sou negão da comunidade, gosto de samba, rock, pagode e adoro uma lourinha. Faça a sua melhor cantada. Então, eu não sei onde você mora. O Rio tá muito perigoso, você vai embora como? Vou de Uber. Então, seu Uber Black chegou, né?